25 de outubro é o dia C da ciência e estão previstos mobilizações em todo o país. E a PUC-TV dá uma força para este movimento. De hoje até o dia 25, você acompanha aqui no PUC Acontece depoimentos de pesquisadores sobre a importância do investimento em ciência e tecnologia. Se você pensa que a psicologia é só um atendimento no consultório em que um psicólogo atende o seu cliente, você está muito enganado. Na verdade, a psicologia, ela produz conhecimento científico desde os primórdios do desenvolvimento da ciência no mundo. Nós temos produzido conhecimento sobre os diferentes processos psicológicos, memória, atenção, personalidade, sobre comportamento nos seus mais diversos âmbitos. Você pode não saber, mas aqui na PUC Goiás nós desenvolvemos pesquisas tanto de laboratório quanto pesquisas que podem ser aplicadas aos diferentes contextos, sejam organizações, escola, hospitais ou mesmo os mais diferentes processos psicossociais. Essas pesquisas, elas têm contribuído tanto para o desenvolvimento do próprio conhecimento quanto para nos auxiliar a resolver problemas do nosso dia a dia. A pesquisa é muito mais do que produzir, a pesquisa é muito mais do que criar um conhecimento novo. É uma forma de trazer à sociedade como um todo uma nova forma de pensar e uma nova forma de resolver esses problemas. No meu caso, eu trabalho com comportamento de escolha e nós estudamos quais são as variáveis que levam uma pessoa a escolher entre acordar pela manhã ou manter dormindo. Ou, em outra situação, o que leva uma pessoa a escolher uma profissão ou escolher um carro ou qualquer situação em que ela possa escolher. Mesmo os nossos processos psicológicos envolvem escolha. Se você quiser saber mais sobre as pesquisas que são desenvolvidas na psicologia da PUC Goiás, venha com a gente para o Dia C da Ciência, dia 25 de outubro, na PUC Goiás. Esperamos você!